porta aí, Júlio! Solta a porta aí, ô cu! Não tem ninguém, mano. Deve ter ido pra noite. Solta a porta aí! Solta a porta aí, ô cu! Abre aí, ô cu! Puta! Vai, vai, vai! Vai, vai! Ajuda aí, povo! Segundo dia, sim, falar pro chefe o quê? Tem que mostrar. Vai pro coquinho! Vai mais um! Lago! Ai, ai, ai. Tem que ir pra não chorar. Ali, né? Vai que a gente ali do jeito que tá ali. Ah, mas também tá. Olha o pessoal, o jeito que o pessoal tá ali.